deixa cair. Pra ter fonfon, trabalhei, trabalhei. Fom, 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 fom. A gente luta, quebra a cara, não dá bola, um show de escola. A gente briga, sofre intriga, grava um samba e o samba cola. Mesmo assim, vale a pena lutar. A gente apela, a turma picha, mas se agrada é boa ficha. A gente tem que ser o quente, a gente tem que ser pra frente. Mesmo assim, vale a pena lutar. Porque lutando é que se ganha, é brigando que se apanha. E chega o dia que desconto melhor. O dia é hoje, dia 7, hoje é dia do Roquete, dia da TV Record. É o papagaio mais falado, o papagaio mais suado, que repete, eu sou Roquete, que repete, eu sou Roquete. Você desculpe o trocadilho, mas é a primeira vez que um crioulo leva um louro pra casa. É o papagaio mais falado, mais difícil de ganhar, é o papagaio da TV Record. Papagaio, esse Roquete é o maior. É o papagaio mais falado, mais difícil de ganhar, papagaio da TV Record. Papagaio, esse Roquete é o maior. Mil 1967. De acordo com as últimas estatísticas, chegamos à época do know-how, do zoom, do spot, do stress, do jingle e do your best, do self-made man. Devagarinho, bem devagarinho, a gente acaba todo americaninho. Será que é isso que eles chamam de aprender inglês pelo método audiovisual? Ou nós estamos encarando na moita um super sistema de áudio colonial? É isso mesmo, Simonal. Já estou quase uns 5 minutos falando inglês com vocês e tenho a impressão que está todo mundo por dentro, não é verdade? Sabe, para enfrentar os spots, os jingles, television, maricons, videotapes, ice cream, soda, hot dog, banana split, marshmallow, quebrei a cara. Explico a vocês, quebrei a cara porque realmente o meu inglês é devagar com a louça. Ou melhor, eu falo na base do Tarzan. Me, Django, Cheetah. A palavra que mais me invocou nessa onda toda de americaninho foi a palavra know-how. Está escrito no dicionário, na página 147, know-how é saber como. Só que eu acho que a tradução de how deveria ser saber exatamente onde está o Coringa. Eu sei onde está o Coringa. Sabem por quê? Eu nunca fiquei preso dentro de um armário. Eu sempre saí antes da matriz chegar. Depois de saber exatamente o significado da palavra know-how, eu então fui atacar de self-made man. Aliás, é o que está na moda agora. Qualquer coisinha hoje em dia é self-made man, não é verdade? Self-made man é aquilo que um ilustre político brasileiro, certa ocasião, definiu com muita propriedade. Disse ele, eu se fiz por si mesmo. Dizem que os americanos são tão evoluídos em matéria de self-made man que o self-made man mais famoso lá dos Estados Unidos não precisou nem de mãe para nascer. Já nasceu de cabeleira meio pão, camisa de babá, desses grupos todo que a gente manda e sempre cola, guitarra na mão, hein? Can buy me love. Bem, não é meu caso. Aliás, está lá em casa a dona Maria Silva, que não me deixa mentir. Depois de ter atacado de self-made man, eu então fui atacar empolgado no Roquete, fui atacar de one-man show. Mas eu explico, one-man show é uma palavra, ou showman, tanto faz, quem quiser escolhe one-man show ou showman. São palavras que os americanos inventaram e que não deu pé de traduzir em língua nenhuma. Se você vai na Rússia, one-man show. China, one-man show. Madrid, one-man show. Piracicaba, one-man show. Onde for, one-man show. Me tornei por 2 motivos. O primeiro, Certa ocasião eu estava conversando com meu anjo da guarda. Ele virou-se sério para mim e disse: Simona, ou você vai ser alguém na vida ou vai morrer crioulo mesmo. O segundo é o mais importante. Alegria, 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 alegria. O segundo é o que eu considero... Ah, sei, sei. O mais importante é que eu, dando uma de showman, eu defendo a galinha do domingo aqui dos meninos. Alegria. Obrigado, obrigado. Realmente essa questão de showman e woman show tem vantagens e desvantagens. Por exemplo, outro dia... Durante, aliás, foi durante um programa meu que eu botei peruca e vesti roupa de mulher e tal, fiquei e tal. Vocês sabem que teve um cidadão que levou a sério? Eija, terminou o teatro, aqui terminou a gravação do videotape, no que eu vou saindo lá fora, falando, virou pra mim e levou uma piscilônia no meu ouvido. Virou-se sério pra mim e disse assim: você é católico? Eu disse: claro, sou sim. Você não quer ver um quadro de São Jorge que tem lá em casa, não? Mas, em compensação, tem as suas vantagens. Não. Tem também as suas vantagens. Tem os inconvenientes, mas também tem as suas vantagens. Por exemplo, vou dizer uma das vantagens. Eu deixei ainda há pouco um objeto dourado estacionado lá fora, que os gozadores Newton Travesso e Manuel Carlos chamam de Boeing. Newton Travesso e Manuel Carlos são os rapazes dos 20%. Vocês pagam que ganham 20% de tudo que vocês estão pagando aí. Não, mas realmente a minha máquina é da pesada. Tem ar-condicionado, tem uma vitrola de som estereofônico 4 canais, tem geladeira, tem telefone com visor, tem televisão, tem piscina... Piscina? Como é que é? E aí? Exagero, né? Sem exagero. Tem piscina com arco azul. Ah, bom, com arco azul. Mas também não expliquei, desculpa. Tem um jogo de botões automáticos que é a última palavra. Você aperta um botão na direita, sai uma loura. É, aperta um botão na esquerda, sai uma tremenda morena. Pra quem tem sangue de português, no que apertou o 3º botão, sai uma tremenda mulata, 0 km e 400 talheres na bandeira. Confesso a vocês, realmente, essa questão dos botões automáticos tem um inconveniente. Tem, a gente tem que ir cartas na mesa, essa é que é a verdade. Porque se o cidadão for muito guloso, vai se machucar. No que apertou os 3 botões ao mesmo tempo, vai armar um circuito errado e vai ser uma boneca. Aquele carango do James Bond do cinema que ficou todo mundo vidrado, achando o máximo, bom, perto do meu... É o conhecido carrocinha da Guibon. Copacabana, carro vai zarpar, todo lubrificado pra não enguiçar. Roda da la larga genial, botando minha banca muito natural. Simbora, 1, 2, 3. Camisa verde claro, calça Saint-Tropez, e combinando com carango todo mundo vê. Ninguém sabe o duro que trabalhei, trabalhei pra ter bom, trabalhei, trabalhei. Depois das 6 tem que acender farol. Garota de menor não pode ser sem sol. Barra da Tijuca já mexeu, a onda agora é deixa cair no elevador. Simbora, 1, 2, 3. Garota mini saia, essa onda é bem, e todo mundo no carango. Não sobrou ninguém, ninguém sabe o duro que dei pra ter fom-fom. Trabalhei, trabalhei pra ter fom-fom, trabalhei, trabalhei. Chego em São Paulo, eu boto pra quebrar, eu pego o meu carango e vou pro Guarujá. Para o carro frente pro mar, barra limpa, bonequinha, chega mais pra cá. Simbora, 1, 2, 3. Capota levantada pra ninguém nos ver, um abraço e um beijinho, isso é que é viver. Ninguém sabe o duro que dei pra ter bom, trabalhei, trabalhei pra ter bom, Aguinaldo, Pabolini e Vanderlei. Não tem problema, vocês vão ver só o tremendo carango que eu comprei. Pra ter fonfon, trabalhei, trabalhei. Pra ter fonfon, trabalhei, trabalhei. Pra ter fonfon, trabalhei, trabalhei. Eu queria fazer um agradecimento à equipe do meu programa, desde a produção até o contra-regra, porque foi graças a eles ao trabalho que eles desempenharam durante quase todo um ano de programa, foi que eu recebi o prêmio, que muito me honra. Agradeço a direção da TV Record e o aplauso de vocês. Eu estou falando isso nesse momento porque eu fui, durante algum tempo, o cantor mais pichado do ano. O ano passado eu fui o cantor mais pichado. Então, é gostoso quando a gente, após aquele mal-entendido, aquele picho da imprensa, quando a gente é laureado e quando o público aplaude a gente. Isso é muito bom. Eu peço licença a vocês para falar agora com as pessoas que têm vocação artística, as pessoas que estão começando a cantar. Realmente é muito difícil, a gente encontra uma série de dificuldades, não só no início, também quando a gente já se torna famoso. Lá, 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 lá. Se sou negro de cor, meu irmão de minha cor, o que te peço é luta sim, luta mais. A luta está no fim. Cada negro que for, mais negro virá para lutar. Com sangue ou não, com a canção, também sem luta, irmão, ouvi me amar. Oh yeah, luta por nós. Já não suporto mais a sua ausência e a saudade de você, meu bem. O que sinto é tão estranho que eu não sei como explicar, nem sei o que fazer. Já não suporto mais viver tão triste assim, sabendo que você talvez não pense. Só você, meu bem, me fez humilde confessar assim o meu imenso amor. Mas sei que breve voltará e para sempre há de ficar comigo. Melhor porque só você, meu bem, me fez humilde confessar assim o meu imenso amor. Guardo comigo aquela triste recordação, pois até hoje ainda moras no meu coração. Embora longe, estás sempre comigo e sigo o teu retrato tão lindo ao deixar. Meu grande amor, como é difícil tentar te esquecer. Já não suporto esta saudade que me faz sofrer. Quero demais sentir seu carinho, calor. Hoje o meu primeiro e único amor. Não sei como, nem sei mesmo quem sou, nem sei, querido, o que de bom restou. A vida para mim já não tem mais valor. Tu morreu quando te seu amor. Amor, me disse assim, boa noite. Assim, boa noite. Eu lhe dei boa noite, ou boa noite, meu bem. Ho, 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 ho. Eu sei que a minha paz todinha eu vou perder. Ha. Ele é para mim o meu mundo e a razão do meu viver. Se alguém de praia, faz mal que se deixe, se o caminho da gente vai pro mar. Tanta praia deixando, quando eu vou voltar, eu vou pra terra distante, não tem mar que me espante, não. Vem depressa que eu pego no braço.